Estão vindo. Estão vindo! Eles vão... Eles não... Estão em cima de mim! Eles vão... O que está acontecendo? Como você entrou aqui? Oh. Fica parado aí! Sou eu. Fica aí! É o Dick. Vamos ficar calmos. Vamos Eu vou te matar! Tá tudo bem. Não, me dá arma! Me dá arma, cara! Anda! Merda! Jesus Cristo! Boozer! Mas que merda! Eu ouvi vozes. Dick, você também ouviu? Não ouvi merda nenhuma. Boozer, seu braço está infeccionado. Não está. Tá sim, Boozer. Dá uma olhada. Eu não preciso olhar nada. Vamos, temos que arranjar ajuda. Olha, eu não preciso de... Merda, eu não preciso de ajuda. Foi mal por aquilo. Por tentar estourar a sua cabeça. Tipo, eu achei que vi alguma coisa, saca? Calma. Ei, cuidado com o degrau. Relaxa. Mas era coisa da minha cabeça. Sim, eu sei. Dava pra ouvir eles, Dick. Eu ouvi, Dick. Passos martelando na minha cabeça. Botas. Só mais uns passos. Eu não preciso de ajuda. Eu consigo andar, caralho. Eu consigo andar. Ok. Sei. Agora anda, vamos. Sobe, temos que ir. Peraí. Como? Aonde a gente vai? É só uma voltinha, Boozer. Vai te ajudar a botar a cabeça no lugar. Rodar? Tá bom, ok. Isso vai ser bom. Um ar, ok. Aonde a gente vai? Dick? Você lembra quando a gente saiu de Farewell? Como foi aquilo? Eu lembro. As rodovias estavam atoladas de carro, tinha tanta gente, todo mundo fugindo, pensando que se desse pra correr o suficiente, daria pra escapar do que tava a caminho. Pois é. Ninguém podia correr rápido o suficiente, Boozer. Ninguém viu o que tava a caminho do jeito que eu vi. Então a hora que o povo disse que se foda, sabe? E começaram a andar, e depois a correr... Era tarde demais. Isso, tarde demais. E eu me lembro de ver os frenéticos. Deles vindo, milhares deles. Todos aqueles imbecis, idiotas foram engolidos. Eu lembro. Quando você vê uma coisa dessas, você sabe que é só uma questão de tempo até chegar a tua vez. Nada vai impedir isso, porra nenhuma, mas você sabe por que a gente continua andando? Não. Porque o que mais dá pra gente fazer? Pois é. O que você tá fazendo? Nada. Pensei que fosse se enfeitar antes de entrar. Não, você que sabe. Eu pensei em passar no salão, tomar umas cervejas e depois chegar numa boa na enfermaria. Não, cara, já tô de saco cheio. Eu tô só te zoando. Ei, Dick. O Iron Mike disse que ia te matar se te visse de novo. Isso ele disse. Aquele velho vive esquecendo até o próprio nome. Não. Ei, ele vai lembrar. Você tem que ficar acordado. Não estamos no meio da estrada, mas se o frenético passar por aqui... Tá bom, eu sei. Beleza. Ei, Dick. Não mate ninguém no acampamento, ok? Eu não vou matar ninguém. Você tá bem? Eu tô melhor.